Povo lindo de Deus, adivinha onde eu tô? Aonde? Isso aqui lembra alguma coisa? Correios, estamos nos Correios, vamos pegar uns pacotes, não sei de quem que é, não sei se é do Felipe, não sei se é do Shopee, não sei se é do AliExpress, porque eu não tenho o rastreio, né? Então vamos entrar lá dentro dos Correios, vamos pegar o pacote. Caixa postal. Vamos ver aqui. É a caixa postal para quem tem curiosidade. Papel, por enquanto. Vamos ver de quem é esse aqui, né, gente? Agora, já volto. O moço foi lá na frente pegar, dei o papelzinho para ele, ó. Vazio, sem ninguém, tranquilo. Capitão América em cima e embaixo. Pegamos. Tudo indica que é mais uma tela do Shopee, é a tela do Titanic, gente. Olha, mesmo pacotinho que eu recebi hoje cedo. Falei com vocês que a câmera tava ruim, né? Então agora eu vou voada pra casa na minha motoquinha pra poder fazer um unboxing dessa maravilha, que eu acho que tem muita gente curiosa, né? Apesar que tá parecendo um boi lambeu, vamos ver, né? Vamos ver. Até daqui a pouco, povo.